Para mim é um grande prazer participar do concurso Miss São Miguel e quero aproveitar a oportunidade para convidar toda a população de São Miguel dos Campos para estar prestigiando esse grande evento e convidar todos os meus amigos, a minha família, para que venham dia 28 de julho prestigiar esse evento.